Zilu Camargo é acusada de mandar indireta para Graciele Lacerda, depois que a noiva do Zezé disse que iria comprar uma casa nos Estados Unidos e mostra sua mansão no Brasil. Detalhe: internautas provocaram a Graciele Lacerda, dizendo que a Zilu Camargo não precisa de homem para comprar nada para ela. Antes de te mostrar o vídeo completo da Zilu na sua mansão, dá uma força pra gatinha aqui. Se inscreva agora no nosso canal para ficar por dentro das notícias dos famosos e não perder nada, e ative o sininho para ser avisada toda vez que a gente postar um novo vídeo, tá bom? É minha gente! O clima voltou a esquentar entre Zilu Camargo e a Graciele Lacerda após a chegada da ex-esposa do Zezé no Brasil, viu? Isso porque a mãe dos filhos Camargo teria cutucado a Graciele mostrando a sua mansão, após a Graciele Lacerda falar que iria pedir para o Zezé comprar uma casa. Gente, eu amo essa vista, é mato, ó, aqui na minha casa, tudo mato ali, ali em cima tem uma mansão lá, não dá pra ver, aqui é a minha piscina, olha que coisa linda, que paz, né, olha o sol, que delícia que tá hoje, não tá muito calor, tá bem gostosinho, e é isso, ó, ali embaixo, a mesinha ali, mas ali a gente deixa o pula-pula pro José e pro João. E é isso. Ai, ai, vou mostrando pra vocês aqui minhas coisas, tá? Beijinho, meus amores.